vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. Diante da vida, o primeiro chamado, me ponho a pensar que a cada instante o Senhor me convida a testemunhar. O povo que chama é Deus que envia e quero servir. Respondo confiante, eis-me aqui, envia-me. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. Oferto cantando a minha vida e os passos meus. Minhas conquistas, dorou alegrias nos caminhos teus. Pois sois o sentido de toda a existência, o nosso Senhor. Responder um sim ao teu chamado é prova de amor. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. A cada dia que passa, confirmo minha vocação. É para servir com caridade o meu irmão. Missão que é vida, que frutifica, e vida é missão. Na fraternidade expressar com coragem a minha doação. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. A comunidade se faz sustentada na comunhão do pão da partilha, da palavra vivida que gera ação. Movidos pelo Espírito missionário do amor e perdão, evangelizando com a igreja, pois a vida é missão. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado, responde consciente,
aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação, cristão batizado na fé renovado, viver a missão. Boa noite, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Que alegria, meu irmão, que alegria, minha irmã, ter você aqui junto conosco para juntos rezarmos a novena missionária, né? Celebrando no mês de outubro o mês missionário. E aí eu já convido você a não se esquecer de deixar aquele velho joinha, de se inscrever no nosso canal, de curtir, de compartilhar com todo mundo aí que você conhece, para que a gente possa aumentar, né, Jace, essa rede de evangelização. Eu queria dar uma boa noite a Jace, cada um vai se apresentar. E nesse momento nós estamos com outros convidados, né, a Juventude Missionária, que é responsável por essa novena. E aí cada um vai se apresentar um pouquinho. Boa noite a todos, sou Jace Eda, da Juventude Missionária. E estarei com vocês durante essa nove noites de novena para acompanhar, junto com vocês. Boa noite, meu nome é Júlia Maiara, da Juventude Missionária. Boa noite, meu nome é Nicole, sou da Juventude Missionária. Então, gostaria de acolher a todas as pessoas, né, da Juventude Missionária, um grupo que eu também já fiz parte e continuo fazendo, né? Uma vez jovem missionária, sempre jovem missionária. Então, eu gostaria de agradecer a presença de todos, agradecer a Velo Telecom e a Mega Eletrônicos e também a toda a Pascona, que sempre está nos ajudando a transmitir toda essa programação bonita que nós preparamos com muito carinho para vocês. E agora eu pergunto, né, aquela velha pergunta, e você já organizou o seu cantinho para rezar esse momento junto conosco? Aqui a gente está com esse canto bem colorido e cada corzinha dessa tem um significado que no final a gente vai explicar melhorzinho. Mas se você ainda não separou, organizou o seu cantinho de oração, calma que ainda dá tempo. Então você vai aí organizando, coloca uma Bíblia, acende uma vela, para que a gente possa deixar um ambiente bem bonito para, né, aumentar a nossa espiritualidade. E agora nós vamos iniciar, né, queridos irmãos e irmãs, novamente, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. É bom estarmos juntos, reunidos em nome do Senhor. A vida é missão. Eis-me aqui, envia-me. Invoquemos a presença da Trindade Santa cantando. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor, teu dispor para louvar e agradecer, bendizer e adorar, te aclamar, Deus trino de amor. Amém. Entre as tantas alegrias que recolhemos durante este ano, de missionários e missionárias que se doaram profundamente no anúncio do Evangelho, não podemos esquecer que, no caminho, muitos de nossos irmãos e irmãs no mundo nasceram para a casa do Pai por causa da Covid-19, coronavírus, e de tantas outras epidemias, perseguições e martírio. E agora, nesse momento, em silêncio, nós iremos acender a nossa vela e enquanto Jace, né, vai acendendo a vela, a gente vai rezar a oração do Espírito Santo. Todos. Espírito Santo, sopro de vida, que faz novas todas as coisas,
Abre nossos corações às tuas inspirações, para que, ao escutar e aprofundar tua palavra, aumente em nós o ardor missionário e o cuidado com a casa comum, nossa terra, e o amor a todas as tuas criaturas, sobretudo cada pessoa criada à tua imagem e semelhança. Espírito de sabedoria, guia nossos passos nos caminhos da missão. Amém. O mesmo missionário pede que continuemos a vibrar no seguimento a Jesus Cristo e levarmos em conta que a vida é missão. Toda pessoa batizada é convidada a colocar-se disponível à missão, respondendo diariamente: eis-me aqui, envia-me. Somos enviados a sermos testemunhos proféticos do Evangelho numa igreja sinodal e em estado permanente de missão. O Papa Francisco insiste para que sejamos uma igreja em saída, defensora da vida, servidora e missionária. Unidos a todos os grupos da Novena Missionária do Brasil, rezemos juntos a oração do mês missionário. Deus Pai, Filho e Espírito Santo, fonte transbordante da missão, ajuda-nos a compreender que a vida é missão, dom e compromisso. Que Maria, nossa intercessora, na cidade, no campo, na Amazônia e em toda a parte, ajude cada um de nós a ser testemunhas proféticas do Evangelho, numa igreja sinodal e em estado permanente de missão. Eis-me aqui, Senhor, envia-me. Amém. E neste primeiro dia da novena missionária, com o tema A Vida é Missão. Então, sejam bem-vindos e bem-vindas para vivermos juntos a novena missionária de 2020. Durante 9 dias, iremos caminhar com o tema A Vida é Missão e o lema Eis-me aqui, envia, que é um trecho de Isaías, capítulo 6, versículo 8. Para quem quiser, pode anotar aí, Isaías 6, versículo 8. Teremos a oportunidade de conhecer o testemunho de diferentes sujeitos da missão: cristãos leigos e leigas, crianças, adolescentes, jovens, adultos, idosos, enfermos, religiosos e religiosas, seminaristas e ministros ordenados. Esses testemunhos ajudam a compreender que a missão não se reduz a uma parte da minha vida, mas que a vida é missão. Por isso, fiquemos à disposição de Deus, dizendo: eis-me aqui, envia-me. O Papa Francisco acentua a dimensão existencial da missão. Eu sou a missão de Deus nesta terra, e para isso estou neste mundo. A vida se torna uma missão. Ser discípulo missionário está além de cumprir tarefas ou fazer coisas. Está na ordem do ser e não se reduz a algumas horas do dia. A missão no coração do povo não é a parte da minha vida, ornamento que posso pôr de lado. Não é apenas um momento entre tantos outros da minha vida. É algo que não posso arrancar do meu ser. Na exortação apostólica Gaudete et Exultate, o Papa ressalta: não é que a vida tem uma missão, mas a vida é uma missão. É uma realidade de vida em que os batizados se deixam envolver pela presença de Deus e transmitem para o mundo. Neste primeiro vídeo da novena, iremos acompanhar a reflexão do padre Maurício Jardim, diretor das Pontifícias Obras Missionárias, e de Dom Odelir José Magri, presidente da Comissão Episcopal Missionária, da CNBB. Eles fazem a introdução à temática deste mês de outubro e também destacam a importância das três formas de cooperação missionária: a oração, a ajuda material e a vida feita missão, na realidade onde estamos. E agora, a pastora irá colocar esse testemunho para que a gente possa visualizar melhor, né, essas questões que foram faladas pela nossa irmã.
missão, Senhor. Meu ser missionário ouve teu chamado e responde consciente: aqui estou. A vida é missão. Eis-me aqui, envia-me. Dom Odelir e Padre Maurício apresentarão o tema do mês missionário 2020. A missão não é uma parte da minha vida, da sua vida, né? Ela vem do nosso coração. Ela faz parte de tudo aquilo que somos e de tudo aquilo que fazemos, né? Portanto, o lema do profeta Isaías, eis-me aqui, envia-me, ele é sempre atual. É um convite feito hoje a mim, a você, a todos nós, para que possamos responder com generosidade a esse chamado de Deus, vivendo então a nossa missão. Nós lembramos as três formas, os três modos de cooperação missionária. O primeiro é o da oração. Uma segunda forma é a partilha, né? Justamente a nossa oferta, a coleta missionária no terceiro final de semana de outubro, essa ajuda que vai para o Fundo Mundial de Solidariedade, para o Papa Francisco, que ajuda mais de 1000 dioceses da igreja que sofre no mundo. E enfim, a terceira forma de cooperação missionária é o envio de missionários e missionárias, então consagrados, consagradas, leigos e leicas, e aqui nos abre então como Igreja do Brasil para a abertura da missão Situações de Fronteira no contexto do Brasil, mas sem esquecer a missão Ad Gentes, além fronteiras, né? Intergentes. Então assim podemos dizer, a vida é missão. Que a minha vida, que o meu testemunho, que a sua vida, o seu testemunho, ajude outras pessoas, especialmente a quem mais sofre, poder fazer a experiência do encontro com Jesus Cristo. O sentido primeiro e último da missão. As Pontifícias Obras Missionárias, como uma rede de oração e solidariedade que apoia o Papa na animação e cooperação missionária em todo o mundo, quer estar próxima de todas as pessoas que perderam seus familiares e amigos vítimas da pandemia do coronavírus. Diante desta situação de dor, trazemos uma mensagem de fé e esperança. A vida é missão. Eis-me aqui, envia-me. O objetivo desta campanha missionária é aprofundar a compreensão de missão. A missão não se reduz a atividades, a algumas horas do dia. A vida é missão. A missão é permanente. É nossa essência, é nossa natureza, é o ser de toda a Igreja. Neste tempo em que muitas portas foram fechadas e agendas presenciais canceladas, se abriram também muitas janelas. A missão não foi cancelada, pois a vida é missão. Convido vocês, junto com a sua família, participar, realizar essa novena missionária em casa, utilizando também os meios de comunicação social, rádio, TV, internet, redes sociais, para que juntos possamos vivenciar bem esse mês missionário que traz esse tema, a vida é missão, eis-me aqui, envia-me. Desejo a todos vocês um feliz e abençoado mês missionário. E agora, iremos acompanhar a Palavra de Deus que ilumina a nossa vida. No texto bíblico de Isaías 6, do 4 ao 8. E antes de iniciar esse momento, né, esse segundo momento da nossa novena, a gente vai passar uma música para que a gente possa se preparar, né, preparar o nosso coração para ouvir a Palavra de Deus. Palavra é luz no meu caminho, luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é, tua palavra é luz no meu caminho, luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é.
Tua palavra está nas ondas do mar. Tua palavra está no sol a brilhar. Tua palavra está no pensamento, no sentimento. Tua palavra está. Tua palavra está no pensamento, no sentimento. Tua palavra está. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra está no som do trovão. Tua palavra está no tom da canção. Tua palavra está na consciência e na ciência. Tua palavra está. Tua palavra está na consciência e na ciência. Tua palavra está. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra está na beleza da flor. Tua palavra está na grandeza do amor. Tua palavra está na liberdade, na amizade. Tua palavra está. Tua palavra está na liberdade, na amizade. Tua palavra está. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra é luz no meu caminho. Luz no meu caminho, meu Deus. Tua palavra é. Tua palavra é. Tua palavra é. E agora iremos acompanhar juntos o versículo bíblico Isaías 6, 4 a 8. Ao som das suas vozes, os batentes das portas tremeram, e o templo ficou cheio de fumaça. Então gritei: ai de mim, estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros, e vivo no meio de um povo de lábios impuros. Os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. Logo, um dos serafins voou até mim, trazendo uma brasa viva, que havia tirado do altar com uma tenaz. Com ela, tocou a minha boca e disse: veja, isso tocou os seus lábios, por isso a sua culpa será removida e o seu pecado será perdoado. Então ouvi a voz do Senhor conclamando: quem enviarei? Quem irá por nós? E eu respondi: eis-me aqui, envia-me. Palavra do Senhor, graças a Deus. E agora nós vamos ver, né, o que diz o texto que acabamos de ler. O texto conta a vocação de Isaías. O profeta é preparado para a sua missão específica a partir de uma visão do Senhor no templo. Ele faz a extraordinária afirmação de que viu o Senhor, imaginado como rei, a figura mais poderosa na experiência do seu tempo. Ao afirmar ter visto o Senhor, manifesta considerável autoridade a mensagem profética. Diante da santidade de Deus, o profeta faz sua confissão de impureza, mesmo sem citar nenhum pecado. A impureza é inerente à condição humana, e isso o compromete na presença de Deus. O remédio é drástico. Seus lábios são purificados como uma brasa. A boca do profeta é tocada e ele não pode falar suas próprias palavras, mas a de Deus. Essas palavras o tornam representante de Deus que realiza ações de salvação. Sua autoridade é clara. Ele, o profeta, deixou de agir e falar por si, mas o faz agora em nome de seu Deus.
Não apenas sua palavra, mas toda a sua vida torna-se um oráculo do Senhor. A visão, a experiência de Deus que o profeta tem, não é um fim em si mesmo. Ao contrário, é a condição para a missão a ser assumida. Por isso, preparado pelo Senhor, ele se coloca em disponibilidade total para abraçá-lo. Eis-me aqui, envia-me. E agora, para que a gente possa conversar mais um pouquinho sobre esse texto, eu gostaria de perguntar, Jace, na sua opinião, Jace, o que é que Deus quer dizer para nós quando ele diz nessas palavras, né, nessa palavra que tanto nos enriquece? É uma frase que fica muito importante, é a gente poder, a gente buscar exalar a palavra de Deus. Não falar as coisas do mundo somente, as coisas impuras. A gente buscar ser um auxílio de Deus aqui na terra. É falar as palavras dele, o que ele quer que a gente faça aqui na terra. Não só através das palavras, mas também através das ações, das orações. Ser um discípulo dele através das missões. É abrir o nosso coração, né? A gente sabe que nós temos os nossos defeitos, as nossas impurezas, né? Os nossos pecados, as nossas limitações. Mas nós, assim como o profeta, né, nós precisamos abrir o nosso coração e a nossa vida e dizer: estou aqui, Senhor, envia-me. Né? Mesmo com as nossas dificuldades, porque o Senhor é que estará conosco, é Ele que nos conduzirá. E aí eu queria perguntar para as meninas, na opinião de vocês, assim, o que é que o texto nos faz dizer a Deus? O texto, ele mostra assim, que a gente devemos nos entregar inteiramente a Deus para que sejamos oráculo do Senhor aqui na terra. Então, ele nos quer dizer que nós nos entregamos de coração a Ele para que seja feita a vontade dEle em nossas vidas aqui na terra. Isso. Muitas vezes em relação mais ao mundo, mas de realmente se entregar a Deus, buscar Ele... Como fala em relação à missão, né? Missão não é só fazer uma coisa aqui, uma hora ou outra. Missão é na vida. Vai estar com Deus, seguir, fazer as coisas, como ajudar o próximo. Sempre poder espalhar a palavra de Deus para outras pessoas. Isso. A palavra missão, gente, significa enviar, né? Por isso que o profeta diz: Senhor, envia-me. Então, quando nós estamos em missão, nós estamos encarregados de fazer alguma coisa. E na palavra de Deus, né, na nossa vida enquanto cristãos, nós somos enviados constantemente, nós somos enviados a sermos gentis, a levar a palavra de Deus àqueles que não ouviram. Não necessariamente, claro, que se você tiver condições de viajar pelo mundo inteiro para realizar a missão, que ótimo, meu irmão, mas se você não pode, se a sua única forma de fazer missão é sendo gentil, é dando um sorriso, é sendo educado a quem está na sua casa ou a quem precisa do seu apoio, essa é a verdadeira missão, não é isso? Então, agora as meninas querem falar mais alguma coisa? Só para complementar, é a importância, como a gente sempre fala aqui na nossa paróquia, a importância de dizer o sim a Deus, né? Nós somos chamados diariamente a viver a palavra dele, a estarmos presentes na caminhada, a evangelizar, mas nem sempre nós dizemos o sim, atendemos o chamado dele. E nem sempre Jesus vai chamar e, tipo, se você não atender, claro, ele não vai insistir tanto. A importância de você dizer sim e estar disposto a viver, porque não é fácil. A vida de missão nem sempre vai ser fácil, mas é você estar disposto a viver os bons momentos e os ruins também. A gente costuma dizer que Jesus é muito educado, né? Ele só entra se você permitir. Então, como a Jace falou, não vai ser um caminho fácil ser missionário. Todos nós somos chamados a ser missionários. Não é uma vida fácil, mas é uma vida que vai lhe dar alegrias por estar servindo ao Senhor. Então, que no seu coração reine essa alegria de ser missionário, de ser um jovem missionário, de ser um adulto missionário, uma criança missionária. Idoso missionário. Idoso missionário. Todo mundo aqui é chamado a ser missionário. Agora nós vamos fazer a nossa prece, aí você também pode fazer a sua prece. E ao final delas nós iremos responder: escutai, Senhor, nossa prece confiante, todos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Deus é missão, a vida é missão. Rezemos ao Pai com a confiança de filhos e filhas de Deus, dizendo:
Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Fortalecer o espírito missionário do Papa Francisco, para que continue nos animando, com seu testemunho profético, a sermos igreja em saída, nós os pedimos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Iluminai, Senhor, os missionários e missionárias presentes em diferentes lugares do mundo, para que continuem com ardor e gritar o Evangelho com a vida, nós os pedimos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. Ajudai, Senhor, os missionários e missionárias a cultivar continuamente a sensibilidade para escutar Tuas palavras e as anunciar com fidelidade aos seus irmãos e irmãs, nós os pedimos. Escutai, Senhor, nossa prece confiante. E aí, neste momento, é o momento de você realizar as suas preces e entregar a Deus o seu coração. Eu peço a Deus que faça brotar no coração das pessoas esse ardor missionário, para que deem o seu sim cada vez mais, e para que eu também dê o meu sim todas as vezes que eu acordo, todas as vezes que eu acordar, para que eu possa dar esse sim. Por isso nós te pedimos, escutai, Senhor, nossa prece confiante. E aí, no nosso terceiro momento, né, no nosso compromisso com a vida, né, eu queria dizer a vocês que ao longo deste mês de outubro, teremos a oportunidade de caminhar juntos para rezar e ainda refletir e pensar sobre as ações concretas de solidariedade, atentos às pessoas mais necessitadas da palavra, do pão, da caridade e da missão. A quem podemos convidar para participar de nossa novena? Quem necessita de nossa visita? Como podemos divulgar a novena missionária em nossa paróquia? Nós sabemos que nós estamos vivendo um momento de pandemia, né? E nós não podemos sair das nossas casas, pelo menos neste momento. Nós precisamos cuidar de nós e do nosso irmão. Mas como é que a gente pode, né, fazer com que essa novena seja mais divulgada ainda, chegue, né, no celularzinho do nosso irmão, né? Volta aquela mesma conversa, não se esqueça de compartilhar, né, com todos os seus amigos e familiares, para que a gente possa aumentar nas pessoas esse ardor missionário que é tão bonito. E aí, juntos nós iremos dizer: eis-me aqui, Senhor, envia-me para as realidades que clamam por fraternidade e justiça. Ajudai-nos a caminhar juntos durante toda esta novena, com o coração aberto e sensível aos mais necessitados. Abençoai as comunidades eclesiais missionárias, para que caminhem em comunhão com o nosso Papa Francisco. Unidos, rezemos um Pai Nosso, um Ave Maria e um Glória ao Pai. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que nosso Deus Trindade, fonte transbordante de amor, ajude-nos a fazer da vida uma missão sem fronteiras. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então, chegando no nosso momento final, né, no momento final da nossa novena, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês, a presença das meninas da Juventude Missionária, que tanto contribuem na nossa paróquia. E agora a gente vai, né, explicar um pouquinho de cada cor, do que cada cor significa. Como a gente sabe, a missão ela está no mundo inteiro. Então, no mundo todo, nós temos missionários levando a palavra de Deus. Então, o bispo,
Eu só não me lembro o nome dele, mas eu falei no texto missionário de segunda, é Fulton. A gente vai divulgar para vocês, não se preocupem. Mas um bispo, ele quis que fosse rezado, né, por todos os continentes. Então, como nós temos um texto com 5 dezenas, então ele pensou que em cada dezena, como tem 5 continentes, cada dezena seria rezando por um deles. E cada cor, ela simboliza um desses continentes. O verde representa o continente da África. O vermelho, pelo continente das Américas, né, o continente americano. O azul, ele representa a Oceania, o continente da Oceania. O amarelo, pela Ásia. E o branco, pela Europa. Então, é só uma curiosidade, né, porque vocês estão vendo esse ambiente aqui bem colorido e cada cor ela tem um significado e a gente queria trazer para vocês. Aí só lembrando, né, de não se esquecer de deixar o seu joinha, de se inscrever, de compartilhar. Nós queremos agradecer novamente a Velo Telecom e a Mega Eletrônicos e também a toda a Pascom. E agora eu vou deixar a palavra com as meninas para que elas possam se despedir também. Boa noite. Passo para agradecer a todos vocês pela presença e pedir para que vocês participem junto conosco amanhã novamente, no segunda noite da novena missionária. Estaremos te esperando. Então é isso, gente. A gente finaliza esse momento e agora a gente vai passar o hino e a gente aguarda vocês até amanhã, se Deus quiser. A igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. Diante da vida, o primeiro chamado, me ponho a pensar que a cada instante o Senhor me convida a testemunhar. O povo que chama é Deus que envia e quero servir. Respondo confiante, eis-me aqui, envia-me. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado, na fé renovado, viver a missão. Oferto cantando a minha vida e os passos meus. Minhas conquistas, dorou alegrias nos caminhos teus. Pois sois o sentido de toda a existência, o nosso Senhor. Responder um sim
ao teu chamado é prova de amor. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado, responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado na fé renovado, viver a missão. A cada dia que passa, confirmo minha vocação. É para servir com caridade o meu irmão. Missão que é vida, que frutifica, e vida é missão. Na fraternidade expressar com coragem a minha doação. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado e responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado na fé renovado, viver a missão. A comunidade se faz sustentada na comunhão. Do pão da partilha, da palavra vivida que gera ação. Movidos pelo Espírito missionário do amor e perdão, evangelizando com a igreja, pois a vida é missão. A vida é missão, eu sou missão, a igreja é missão, Senhor. Meu ser missionário, ouvi teu chamado, responde consciente, aqui estou. Fazei-me fiel ao teu projeto de vocação. Cristão batizado na fé renovado, viver a missão.